Estamos aqui de frente aqui, o Teatro José de Alencar, obra faraônica aqui de Fortaleza. Teatro José de Alencar, arquitetura do nosso Teatro José de Alencar. Teatro José de Alencar, sua estrutura arquitetônica. Entrando aqui no Teatro José de Alencar. Aqui no Teatro José de Alencar aqui. Vou dar uma parada aí.